Me solta aí, mãe. Pô, Cleitinho, de boa, Chicão Pastel. Você falou empastado, é teu fome aqui, né? É, Maru, vocês querem passar de o quê? Ô, Mago, xuxi, gemei bosta, mano, de novo, hein, mano. Eu não posso mais aparecer, não, o que que tem, seu... Pô, meu amiguinho, tipo... Vocês já sabem como aí eu tô vivo, tá bom? E eu tô com um cartão esquerdo.